Dá pra ver. Tem falta por aqui, pro lado esquerdo do time. Tamo aí, já fez a cobrança lá dentro. O Iron deu um tapa na bola. Fazer um gol contra já é a segunda. Kayaki cruzou pela direita e o goleiro Max tocou a bola de soco para fora da pequena área.